Pessoal, hoje tá maravilha de chuva aqui, ó. Não sei se tá dando pra ver os pingos descer aí, ó. Ó, a telha da casa do vizinho lá tá caindo água. Aqui também na minha. Olha que maravilha aí, ó. Gravando aí só pra mostrar pra vocês aí essa chuvinha maravilhosa que Deus mandou hoje. Vamos ver se tem como vir a água ali. Senão o celular vai molhar, né? Olha aí, ó. A água lá, ó. Tem um chinelo ali. Ah. Mas tá bom, obrigado. Até mais.